Levanta e dá a volta por cima, como dizem. Toma aí! Toma aí! Você é meu alvo. Vamos, meus amigos. Eles nem vão perceber. Barato pra você. Tem um alvo. Aí pra você! Muito orgulho do meu trabalho. Aqui! Que é isso? Copia da sem vida! Foi atingido! Obrigado. Tô indo agora. Eu fui atingido! Não! Pegou de raspão. All right.
Valeu. Merda! Tô no chão! Muitas graças. Muito grato. Fui atingido. Brincar comigo.